Olha, com a contratação do treinador João Bussi e as últimas renovações, a diretoria do Botafogo já confirmou a reapresentação da equipe para o próximo dia 20. Há mais de uma década dentro da Série C, o Belo vai tentar mais uma vez, agora sob o comando do treinador paulista, diminuir a frequência das trocas. Daqui a 15 dias a movimentação vai aumentar na Maravilha do Contorno. Dia 20 de novembro vai ser a apresentação do Botafogo para a temporada 2025. Em 2025, o Botafogo vai disputar o Campeonato Paraibano, a Copa do Brasil, a Pré-Copa do Nordeste e pela 12 segunda vez o Campeonato Brasileiro da Série C. Esse ano o Botafogo ficou com o vice-campeonato do estadual, perdeu a final para o Souza nos pênaltis. E foi nas penalidades também que a equipe não venceu o CRB nas quartas de final da Lampions League. Na Série C, fez a melhor campanha da história da competição, mas no quadrangular final. A equipe não conseguiu passar para a Série B. Para 2025, o Botafogo já confirmou alguns nomes: goleiros Wallace e Edilson, defensores Lucas Balardim, Thiago Marques, Eric, Jeffinho e John Kevin, volantes Gama, Thaleson e Pedro Ivo, meias Bruno Leite e Vinícius Leite, atacantes. Davidson Mosquito e Danilo Mariotto. Só para relembrar, o Botafogo desde 2020 teve 12 técnicos. São eles: 2020, Evaristo Pisa, Varley Interino, Rogério Zimmermann e Evaristo Pisa novamente. 2021, Marcelo Vilar e Gerson Guzmão. 2022, Gerson Guzmão e Tamashuli. 2023, Moisés Egert, Francisco Diá, Tiago Padizoco como interino e Felipe Suriã. 2024, Cristian de Souza, Moacir Júnior e Evaristo Pisa. E agora, João Buce em 2025. João Buce estava no Figueirense, conquistou o acesso pelo Vitória em 2022. Ele já havia sido treinador das equipes de base do rubro negro baiano. Assumiu o Leão na 11ª rodada da 3 divisão. O time estava na 16a colocação a cinco pontos do G8. Terminou em oitavo, indo para o quadrangular e conquistando o acesso. Botafogo, que aos poucos, aí meio essa mudança para a SAF, é, tem montado o elenco, né? Uma montagem ainda tímida, né? Para o que o Botafogo planeje e para o que o torcedor espera do, do Botafogo para 2025. Mas acho que o grande nome que se esperava era do técnico, né? E aí a gente teve a confirmação do João Burse para 2025. E já dá um pontapé inicial importante, né? Então acho que a gente agora deve começar a ver nos próximos dias jogadores que se encaixem mais no perfil de João Bursi. E a gente vai ver se o Botafogo vai fazer um investimento mais pesado para 2025, especialmente para esse começo de temporada no Paraibano, ou se vai fazer um investimento mais tímido. Mas acho que um passo também importante que o Botafogo tem dado é de conseguir renovar com alguns jogadores que foram importantes. Agora em novembro a SAF deve assumir a equipe para o torcedor. É aguardar os novos jogadores e as competições.